saber se ele vai. Se ele tá gravando, né? Se ele não é meio louco. Filmou um trajeto aqui, ó. Pequeno. Pra nova Superlet. 1,24. Motinha. Dá pra você gostosa de andar, hein? Você é louco. São bons, apesar de ser de lona. Thank you.
É isso aí, rapaziada. Gravando um pouquinho aqui do trajeto aqui, ó. Logo mais vai ter várias. Vai ter vários vídeos aí dos rolês. Os rolês top aí pra internet. Aí, ó. Esse jogo de roda. Se liga. Novo motor super. Logo mais eu vou fazer um review dela aí.